Galera, parte 2, computador já deu uma esfriadinha aqui. Agora nós vamos para a parte de pesquisa de conteúdo. Eu já ensinei isso para vocês, mas vamos relembrar aqui. Vou colocar em tópicos também. Primeira parte são as pesquisas. Você tem que. A primeira pesquisa que você tem que fazer é com a sua audiência. Então você vai pesquisar o que eles querem consumir no mês. Eu abri uma caixinha de pergunta lá no seu Instagram. Você vai fazer enquete no YouTube. Você vai fazer enquete no TikTok. Enfim, você vai pesquisar o que que sua audiência quer consumir de você. Porque a forma mais fácil de você ter ideia de conteúdo é simplesmente perguntar para as pessoas o que que elas querem aprender, o que que elas querem consumir. Seja de, sei lá, de conteúdo que você vai ensinar ou que você vai vender, tá? Tem como você encaixar a venda aí também. A segunda coisa é pesquisar nos perfis de pessoas que você admira. Você admira, que você modela. Rapaz, computador já começou a esquentar de novo. Valeu, bom, vamos lá. E essas pessoas geralmente são mentores, referências da sua área, colegas que agregam nos seus conteúdos. Ou pessoas que você simplesmente curte o design do post delas, curte a fala delas, enfim. Esse é o momento que você pesquisa conteúdo e que você vai dar uma modelada também. Você vai olhar, supondo, um mentor seu ou uma referência sua, vai observar como que aquela pessoa se comporta em frente à câmera, como que essa pessoa interage com os seguidores e o conteúdo que essa pessoa está criando. Daí você vai pegar um caderninho e vai ficar anotando tudinho para criar os seus próprios posts, as suas próprias ideias. Deixa eu só corrigir esse agrega aqui. Mentores, que é isso, benefícios. Aí tá. Onde você vai fazer isso? Você vai fazer essa pesquisa no Instagram, no TikTok, no YouTube e no Pinterest. Você vai fazer uma pesquisa extensa, você vai olhar vários perfis, tá? No mínimo 5 em cada rede social, para você ter bastante variedade, e vai anotar as ideias que você tirar dali. Você vai ver os posts deles que deram mais certo, como eu já falei em outras aulas, e aí você vai aplicar aquela estratégia que eles usaram para o seu post. Seja em design, seja em forma de falar, seja no conteúdo, não importa. Você vai dar uma roubada, mas uma roubada no bom sentido, lembra do vídeo do roubo como artista, e você vai modelar o seu de acordo com o que você está olhando do outro, ok? Se ficar muito parecido, não esqueça, coloque a referência lá, dê o crédito à pessoa, fale que você se inspirou em um material criado pela pessoa X ou pelas pessoas X, Y, Z, ok? Nada de ficar plagiando as coisas, gente. Na internet tem conteúdo para todo mundo, tem como ensinar de todas as formas. Não preciso ficar plagiando coisa de ninguém. Vou até escolher aqui. Ou vou até escrever aqui. Escolha no mínimo 5 pessoas de cada rede social para aprender com elas e tirar ideias de posts dos seus conteúdos. Belezas? Outro lugar que você consegue pesquisar. Deixa eu descer um pouco a tela aqui. Você consegue pesquisar em livros. Em livros, séries, novelas, filmes. Tudo isso você consegue pesquisar, viu? Basta prestar atenção
em tudo que está ao seu redor. Só isso. Só isso já vai ficar super simples. Você já vai ter ideia pra caramba, você só precisa abrir teu olho aí e observar tudo que está acontecendo. Não precisa ficar olhando para a parede branca milhares de horas para ter uma ideia maluca que vai mudar sua vida, que vai fazer você vender mais, ficar rico, nem nada. Cara, vai fazendo, e a partir do momento que você vai fazendo, você vai testando, você vai melhorando, você vai tomando outros caminhos e tudo vai acontecendo, tá ok? Simples, é só isso. Não fique com ideias malucas, mirabolantes aí, porque senão você vai ficar travado. Aí vem bloqueio criativo e fudeu tudo. Agora você precisa anotar, correto? Eu já falei que você vai ter o seu caderninho, você vai fazer várias anotações. Anote tudo o que achar bacana. Salve os links, textos, vídeos, áudios. E coloque tudo em um bloco de notas, grupo de WhatsApp com você mesmo. E etc. Você precisa armazenar todas essas informações que você captou, tá ok? Senão vai dar merda no próximo passo. Próximo passo agora é o processamento. Processamento. Agora você vai. Acho que deu ruim aqui. Processar tudo o que viu, leu, ouviu. Sentiu e tirar ideias de posts a partir disso, tá ok? Você vai parar de ver tudo aquilo que você captou e agora só vai processar na tua cabeça. Você vai jogar aqui na máquina e deixar o trem batendo que vai sair coisa boa daí, tá ok? Fique tranquilo, vai dar certo. Primeira coisa. Você vai pegar e escrever os títulos das ideias que forem surgindo, ok? Você não precisa escrever a ideia inteira, você só pensou na ideia, vai lá e tudo, já escreve, ou já digita, ou já grava em áudio, não importa, armazena isso, não fique guardando na tua cabeça que tu vai esquecer. Se for preciso, desenhe. Desenhe, sério, desenhe aquela ideia. Ou aquele design, ou enfim, aquele fluxograma, não importa. Vou até colocar aqui para você lembrar: grave áudios para si mesmo. Grave áudios ou vídeos, tá? Para que você lembre. Eita, esse V6 aqui. Para que você lembre o tom que deve usar. Caraca, tá difícil esse teclado. A forma de se portar. E a empolgação ao falar. Se você se gravar no momento que você teve a ideia, você, na hora de fazer o post, você vai assistir aquilo e relembrar aquela sensação boa que você estava naquele momento. Isso vai te ajudar bastante. Pronto, a parte 2 é basicamente isso. Vocês já sabem como tirar várias ideias de posts, eu já falei isso em outros momentos. Eu tenho um post no meu Instagram do método 10x5, se eu não me engano, que te ajuda a criar conteúdo para o mês inteiro. E aqui, gente, vocês vão simplesmente ligar as anteninhas e absorver tudo. Mas não se esqueça, anote o titulozinho da ideia que você teve. Anote esse título, porque na parte 3 nós vamos usar esse título. Beleza?
Vou finalizar aqui para a parte 3.